Gente, eu cometi uma burrada tão grande antes de pegar o avião. Coloquei no Waze, tava indo pra um lugar nada a ver. Polícia aqui seguindo atrás da gente aqui. Isso aí é São Paulo, galera. Meu voo foi cancelado pra Filadélfia às 8 da manhã. Eu fiquei aqui nesse aeroporto no Canadá 12 horas pra a 40 minutos do meu voo ele ser cancelado. Ok? Todas essas pessoas estão aqui, dormindo aqui, esperando aqui. Todas essas pessoas tiveram os voos cancelados. Olha isso. Porque snow, neve. E aí, pessoal, tudo bom? Gente, eu cometi uma burrada tão grande antes de pegar o avião. Coloquei no Waze a... O que eu coloquei? Estádio do Corinthians? Tava indo pra um lugar nada a ver. O meu voo é às 20 horas e eu saí de casa umas duas, por aí. E quase que eu cometo essa burrada. Ainda bem que o cara do Uber viu, porque tava estranho o caminho. Então acompanha aí essa saga, porque tá um trânsito, dá uma olhada. Não tá com cara de que vai melhorar, não. Polícia aqui seguindo atrás da gente aqui. Isso aí é São Paulo, galera. Me dá imagens do Águia Dourada. Eu gostava do Marcelo Rezende, você lembra do Marcelo Rezende? O que você vai vendo agora? Veja perseguição agora. E aí, pessoal, tudo bem? Estou aqui extremamente tenso, suando frio. Porque é o seguinte, eu saí de casa 2 da tarde, gente. Hoje é sexta-feira aqui em São Paulo, inclusive sexta-feira 13. Mas tomara, até agora tudo tá correndo bem. E eu estou indo pra Filadélfia, como vocês já sabem. Já fiz o check-in, já despachei algumas malas, sou só com essas daqui. E é o seguinte, eu queria dar um toque pra vocês, avisar que se vocês forem viajar pra fora do país e vocês forem fazer conexão no Canadá, vocês precisam de um documento chamado ETA. Vocês pagam uma taxa de 7 dólares que é pago no cartão de crédito, então tem que ter cartão de crédito pra fazer. E eles vão aprovar, é um visto canadense. Canadense, na real, que você precisa fazer. Eu passei muito suor aqui pelo seguinte, eu vim e aí eu tinha colocado o endereço errado. E aí eu cheguei aqui, 4h30, fiz o check-in, fiz tudo bonitinho. Mas, gente, dá um gelo porque, porra, eu tô viajando sozinho, sem ninguém, desanimado, desamparado, no limbo. E eu descobri em cima da hora esse visto canadense que eu não tinha, mas você faz rapidinho. Eles vão fazer várias perguntas em inglês, então você precisa estar dominando um pouquinho o inglês. Tive que despachar meu violão, paguei R$500 de bagagem. Tava com 3 malas grandes, uma pequena, uma mochila e o violão. Despachei as 3 malas e o violão, tô com uma mala de mão e uma mochila. Agora esperar, são quase 6 horas. Torçam por mim, orem por mim. Tô muito nervoso, muito apreensivo, mas tá na mão de Deus. Tomara que tudo dê certo, tá bom? Bom, pessoal, seguinte, acabei de receber, não sei se eu já falei pra vocês, eu sou tão demente que eu não tô nem lembrado do que dia que é hoje. Meu voo foi cancelado pra Filadélfia às 8 da manhã. Agora eu ia ficar 3 horas no aeroporto em Toronto, agora eu vou ficar 10. Meu voo agora mudou pras 14 horas por conta do clima, parece que tá chovendo muito lá e não rolou. A gente chegando lá, eu dou um toque pra vocês. Deixei a câmera lá, tive que deixar as coisas lá para poder pegar minhas malas. Meu inglês tá ficando afiadíssimo, porque eu nunca andei tanto no aeroporto. Conheci o aeroporto de cabo a rabo. E o inglês tá muito bom, porque eu tô aqui faz um tempão, resolvendo isso. E eu consigo entender tudo que o povo fala e parece que eles estão entendendo cada vez mais. Cheguei aqui falando um inglês básico, já pulei pro intermediário já. E pra você ligado na nossa programação, parados no Canadá, isso aí, todos os voos cancelados. É, esperando aqui pra ver se, após ficar horas na imigração, se a gente consegue voar, né? Pelo visto, não. É, acompanhe de perto aí as notícias. Por aqui nenhum negro, por aqui nenhum afrodescendente. Apenas alemães, brancos e indianos. Acabei de ver um aqui passando na minha frente.
Muitos indianos. Muitos indianos. Indians. É isso aí, galera. Acompanha aí a nossa saga aqui no Canadá até a Filadélfia. Ou um negro, acabei de ver. Tchau. E aí, pessoal, tudo bem? Seguinte, estou aqui no aeroporto no Canadá. Eu cheguei aqui às 7 da manhã, como vocês sabem. Meu voo agora, o último voo é às 21 horas. Ou seja, eu cheguei aqui às 7 da manhã e vou voar apenas às 21h10. 21h20. Todos os voos foram cancelados aqui no Canadá porque teve. Agora eu acabei de ver. Teve uma nevasca, mano. Olha só, eu falando que era frescura dos caras. Agora eles estão com o trator girando. Vou mostrar pra você. Esse é o motivo pelo qual ainda estou aqui e vou ficar por um bom tempo. Porque agora ainda são 14 horas e meu voo é às 21. Mas se eu conseguir decolar, eu já vou ficar muito, mas muito, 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 muito feliz. Finalmente vou embarcar. Tá nevando muito aqui e é engraçado ver os aviões decolando, porque eles decolam e desaparecem na neve. Daí quando você olha assim, você pensa: se cancelar de novo, tudo bem, não tem problema não. Mas parece que agora vai. Meu voo não tá cancelado, graças a Deus. É 7h15 agora. Então o embarque abre às 20h50 e meu voo é às 21h20. E é isso aí, galera, bora voar. Deixa eu tentar falar pra vocês o que está acontecendo comigo. Eu fiquei aqui nesse aeroporto no Canadá 12 horas pra a 40 minutos do meu voo ele ser cancelado, ok? Aí meu voo foi cancelado e eu só vou poder voar daqui 3 dias. A companhia aérea Air Canada não paga a minha estadia no hotel, porque é a neve, ok? A neve, então eles não têm culpa, então eu me ferrei. Então estou aqui no Canadá. Detalhe, quando eu saí eu consegui, a companhia só me respondia aqui fora. Todo mundo me pediu pra ir no Customs Service. E o que que acontece? O que que ocorre? Ocorre o seguinte, ocorre que me deram visto aqui no Canadá pra um dia, que foi o que eu pedi, porque eu achei que o voo, sei lá, ia ser remarcado pra amanhã, mas ele vai ser remarcado pra 3 dias. Agora eu pedi pra uma amiga da Filadélfia vir me pegar e ela vai me ajudar a ir embora, porque eu não posso ficar aqui 3 dias. Agora deixa eu tentar me encontrar aqui, gente, porque eu não tô me achando. Bom, a saga da mala e da viagem pra Toronto continua. Aproveitei que pediram pra eu esperar uma hora pra pegar minha mala, porque são muitos voos cancelados. E eu estou aqui vendo a neve pela primeira vez. O clima tá bom pra ver neve? Não. Bom, o clima não tá, o carro ali com neve. Oi, neve! It's snow! Mano, muito frio, menos 4 aqui. E, mano, frio pra boné. Olha um trem, olha o trem lá em cima. Será que eu tenho que pegar um trem pra ir embora? Não dá, tem 780 mil malas, não tem como. E o frio tá assim, de matar um. Cheguei aqui agora, parece que eu tô dentro de uma geladeira, senhor. Acabou, gente, já vi uma neve já, né? Tá bom? Continuo aqui na saga da mala, esperando ela chegar. Muitas malas, vários voos cancelados aqui, ó. Como vocês podem ver. E nada da minha mala. Tá assim, ó, cheio de mala. Só a minha que nunca aparece. Nunca, aqui ó. Todas essas pessoas que estão aqui
e dormindo aqui, esperando aqui. Todas essas pessoas tiveram os voos cancelados. Olha isso. Por quê? Snow. Neve. Todas essas pessoas estão com voos cancelados. Mas eles foram inteligentes, colocaram um playgroundzinho ali, ó, pra molecada lá. Ligeiro, hein? Muita gente vai dormir aqui, mas eu acho que elas não vão ficar 2 dias, né? Então elas foram para um hotel. Tinha algumas pessoas na fila comigo que buscaram hotel. Eu não vou buscar hotel porque são 2 dias. Eu não conheço absolutamente nada aqui. E eu preciso trabalhar também, né? Eu não posso ficar aqui esperando a boa vontade da neve. Então eu vou cancelar minha passagem e esperar minha amiga chegar. Ainda são 30 aqui em Toronto. Ela chega às 5 da manhã. Eu estou ferrado. Mas é isso aí, galera. Caçar um canto e fazer igual todo mundo. Tentar dormir, né? É o jeito. Pessoal, alguém surtou aqui agora há pouco e saiu gritando. A galera surta aqui, galera. Pessoal, na gringa também tá pensando o quê? Muita gente esperando, galera. Muita gente esperando. Oh my God. Tá vendo? Cara, passa. Acabei de conversar com um tiozinho tão gente boa, mano, 70 anos, falando inglês. Ele é cristão. Tava sentado aqui do meu lado, eu toquei violão pra ele, foi bem legal. Mas teve um doido aí que saiu gritando aqui e chamaram a segurança pra ele. Acho que ele vai levar um sacode. Deve ser daqui, né? A gente que é milionário pode dar piti. Agora não é brasileiro? Fih, tem que ficar quietinho, ainda falar com a educação, senão os caras pegam seu passaporte e mandam você embora. Fala que você é um emprestado. E aí, pessoal? This is very beautiful girl. This is Joe Dallas. This is coming. No chauffeur. Yes. My very chauffeur. Very angel. Chauffeur. Very angel. My very friend. Oh, thank you, Jojo. Thank you. Her is coming in Canada. And your car, Uber. Give me. And now I go to Philadelphia. Her driving for 8 hours, okay? This is very, very good person. Very good friend. Chauffeur. Jojo, no joking, okay? Now, go to Philadelphia. Look. Me very tired. Her very tired. Pessoal, fizemos uma parada aqui em Nova York. Estamos indo pra Philly. Aqui eles dizem Philly. Olha que lugar legal, bonitinho. Igual aqueles que a gente vê no filme. Very beautiful. A gente acabou de chegar num posto aqui que só tem etanol. O carro está descongelando porque aqui não está nevando igual no Canadá. Foi muito louco dirigir aqui na neve e sem neve. Ui!